Oi, gente, bom dia! Olha a Lita aqui. Lita hoje vai fazer para vocês uma receita diferente. Hoje Lita vai ensinar vocês a tirar o catarro dos peitos quando dá aquela gripe que fica aquela tosse com aquele catarro. É só fazer esse remédio aqui que Lita vai ensinar vocês, que fica ação, que tira tudo e a pessoa custa gripar e fica bom, viu? Quem tem cansaço arranca, quem tem bronquite arranca, entendeu? É bom, é só fazer 3 vezes, faz 3 noites antes de dormir. Faça essa receita que vocês vão ver o pulmão da criança, do adulto ficar limpinho, viu? Chega pra cá, deixa a Lita apresentar pra vocês os ingredientes, que Lita não gosta de enrolação. Chega aí. Olha, aqui Lita tem flor de sabugueiro, tá vendo? Isso aqui é sabugueiro, é a flor do sabugueiro. Mas você pode fazer assim, você pergunta, Lita, eu posso fazer com qualquer outro mato? Ou poege, ou elefante, ou tioiô cravo, ou a favaca de galinha, qualquer um. Qualquer hortaliça que você puder achar, tiver e comprar. Ou manjericão, pode fazer que fica bom também. Eu tô usando a flor do sabugueiro, que é maravilhoso para tosse, para tirar catarro, para tudo, para cansaço, para tudo, viu? A flor do sabugueiro. Aqui Lita tem, ó, 2 colheres de mel. Aqui Lita tem 2 ovos de galinha caipira. 2 ovos de galinha caipira. Pode ser ovo de pata também. Ovo de pata é melhor do que de galinha caipira. Quem puder com ovo de pata. Aqui eu tenho 2 ovos. 2 ovos não. É 2 gemas. A clara não pode não. Você quebra o ovo, tira a gema e coloca na vasilha e joga a clara fora. Ou então usa para outra coisa. Mas a clara não pode. Só a gema. Viu? E aqui Lita tem 1 colher de chá de canela em pó e manteiga. Viu? 1 colher de chá de manteiga. Você pode colocar banho de galinha, entendeu? Se você quiser. Aqui é manteiga e 1 colher de chá em pó de canela. Viu? Então, vamos preparar a nossa gemada. Eu vou fazer uma gemada para tirar catarro dos peitos, viu? Pois é. Vamos lá. Aqui, ó, enquanto Lita prepara, Lita vai colocar aqui, tá vendo? Ó, a flor do sabugueiro já tá limpinha, lavadinha. Vou colocar aqui para cozinhar, entendeu? Enquanto eu preparo aqui, enquanto eu bato aqui, faço direitinho, eu vou colocar aqui para cozinhar, viu? A flor do sabugueiro. Enquanto cozinha lá, eu vou vir preparar o restante para vocês verem, viu? Ah, pois é. Tá aqui, ó. Aí eu vou coloquei aqui, vou colocar um copo de água, viu? E vou colocar para cozinhar, viu? E vou bater aqui para vocês. Vou colocar, enquanto cozinha, eu vou bater o restante. Aqui, ó, gente, tá vendo? Aqui já esbagacei aqui a gema, tá vendo? O chá, a flor do sabugueiro já tá lá cozinhando. Agora a Lita vai preparar aqui, ó. Vocês pegam aqui a gema do ovo, tá vendo? Bate ela. Aí vem, ó, com mel. O mel coloca dentro, tá vendo? Ó. Ó. Coloca dentro, tá vendo? Ó. E vai misturando, viu? Vai batendo assim, ó. Tá vendo? Até ficar um creme, viu? Ó. Tá vendo? Ó como é que fica, tá vendo? Tá vendo? Ó. Ó, tá vendo? Vai batendo. Enquanto isso, o chá tá fervendo lá. Agora vamos despejar aqui a canela, tá vendo? E a manteiga. Vamos colocar aqui. Vão aprendendo pra vocês fazerem aí na casa de vocês, tá vendo? Quem tiver um recipiente maiorzinho, faz. Aqui eu tô fazendo a xícara aqui, que é o ideal. Tá vendo? E vamos bater. Aqui você vai batendo, bate, até ficar o creme, viu? Tá vendo? Pois é, vocês estão gostando dessa receita que ele está fazendo para vocês? Pois é. Não se esqueça de ir lá, acionar o sininho,
deixar o like de vocês, compartilhar, se inscreva no canal de Lita, viu? E compartilhe. Valeu? Pois é, então vamos fazer aqui a nossa gemada, que fica maravilhosa. Vocês não imaginam que poder que tem essa gemada aqui, que poder. Fortalece o pulmão, se a pessoa estiver tossindo, para de tossir, com aquela tosse. É só você pegar, fazer, dar morno para a pessoa. Não pode dar frio, não. Dá morno, assim, na hora de dormir. Você faça na hora que a pessoa for deitar já para dormir. Se for criança pequena, você faz e você dá ele na colherzinha, ó. Até criancinha novinha pode fazer. Na colherzinha e dá que, oxe, arranca todo o catarro e a criancinha custa gripar, viu? Pois é, e a gente você faz um copo, despeja, o chá deixa esfriar, ficar bem esperto e dá a pessoa para tomar na hora de dormir. Oxe, tira todo o catarro dos peitos, fortalece o pulmão e a pessoa para de tossir, fica forte, viu? O chá tá fervendo que tá danado ali, viu? Pois é, aí só... Vocês estão vendo como é que ele tá fazendo? O negocinho da canela. Vocês estão vendo como é que ele fez? Estão aprendendo? Coloquei tudo dentro. O ovo, a canela, a manteiga, o mel e tô batendo, tá vendo? O ovo não, a gema do ovo. Eu coloquei a gema do ovo aqui, viu? Tô batendo, ó. O chá tá cozinhando. As flores de sabugueiro tá cozinhando aí, tá vendo? A manteiga esbagaçou toda, tá vendo? Agora eu vou vir com chá quente e vou jogar aqui dentro, viu? O chá fervendo, que tá fervendo ali. E vou jogar aqui dentro. Já. Olha aqui, ó, gente. Aí eu vou vir aqui agora com chá, tá vendo? Fervendo, ó. Eu vou despejar aqui dentro, tá vendo? Ó, completei com chá, tá vendo? Aí, tá vendo? Ó. Fica parecendo um café, um cappuccino. Tá vendo? Ó. Vocês não sabem o poder que isso aqui tem para poder arrancar o catarro dos peitos da pessoa. Viu? Para poder parar a tosse e parar com aquela gripe brava. Pode fazer para quem, viu? Para todas as pessoas, para gente velha, para gente idoso, gente de idade, pessoa nova, pessoa criança, para todo mundo. Pode fazer, viu? Pois é, aqui está. Viu, gente? A gemada para tirar o catarro dos peitos, viu? E fortalecer o pulmão. Espero que vocês gostaram. Faça aí para todas as pessoas que você estiver doente. Vocês fazem que vai melhorar em nome de Jesus, viu? Espero que vocês gostaram, viu? E não se esqueça de ir lá e compartilhar os vídeos de Lita e se inscrever no canal. E acionar o sininho. Até a próxima, se Jeová Deus permitir. Tchau!